Esse é o tempo que as modelos têm para trocar de roupa no entre e sai das passarelas da concorrida São Paulo Fashion Week. E é nesse ritmo alucinante que o Portal da Vejinha percorre os bastidores da edição Inverno 2007 do maior evento de moda do país. É como uma peça de teatro, um filme, é uma equipe que trabalha junto. Eu acho que o processo de criação é em conjunto com o estilista, para ter um entendimento do que ele quer na coleção, qual a mulher que ele quer passar na passarela, qual o conceito que ele quer passar para essa temporada. Bate tudo no liquidificador e faz um look que consiga transmitir a mesma mensagem que o estilista quer passar na roupa. Falta uma hora e meia para o desfile da Grife Uma começar. E o pessoal já está ensaiando, dá uma olhada. Eu só venho no camarim para passar, às vezes para vestir, mas eu venho mesmo só para passar as roupas. Tem que estar ciente, conhecer o tecido, a textura, até o que deve, a temperatura, o que deve e o que não deve. Moro lá em Minas, viajo, toda edição viajo, trabalho, viajo 9 horas para vir fazer o trabalho. E venho. Comecei faz uma semana aqui em São Paulo. Por ser o primeiro desfile aqui na Bienal, tá todo mundo na expectativa, né? A gente fica meio nervoso. Eu tô com um gato no pescoço, né? Tá super quente, mas pô, é psicológico. Na verdade, a maquiagem que a gente usa é super bacana, de alta qualidade, então ela fica, porque é uma maquiagem feita pra durar em luz de estúdio, pra durar muito tempo. Sempre antes das meninas entrarem na passarela, a gente passa uma por uma e faz o retoque quando é necessário de pó, pra que elas fiquem sem brilho. E de algum produto que, se precisar, a gente coloca um pouco mais. Mas geralmente a maquiagem fica o tempo todo, o tempo que a gente precisar. Deu tudo certo, foi super tranquilo dessa vez. Missão super cumprida. Agora é relaxar e só comemorar.